Olá meus irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao canal Vinícius Siqueira. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Vamos a mais uma palavra do Senhor. Algumas pessoas têm vindo a mim com um comentário: "Pastor, posso orar por várias promessas das Escrituras?" E posso esperar até que o Espírito Santo avive essas mensagens, aplicando-as a mim. Mas como é que posso conseguir rema na escolha de um marido ou de uma esposa? Li toda a Bíblia, mas ela não diz que devo casar com Elizabeth, Maria ou com Joana. Como é que posso ter rema com respeito a este assunto? A Bíblia tampouco diz onde devo estabelecer minha residência, se no Rio de Janeiro, Buenos Aires, Los Angeles ou em Berlim. Como é que posso saber a vontade de Deus a esse respeito? Estas são questões legítimas. Permita-lhe dar-lhes os cinco passos que uso a fim de saber a palavra rema acerca de questões específicas. O primeiro passo é colocar-me em ponto neutro. Não ir nem para frente nem para trás. Permanecer completamente calmo. Então espero no Senhor, dizendo: Senhor, eis-me aqui. Ouvirei a tua voz. Se disseres sim, irei. Se disseres não, não irei. Não desejo tomar decisões para o meu próprio benefício. Mas decidi segundo o teu desejo. Se algo bom para mim, ou seja algo mal, estou pronto a aceitar a sua decisão. Com esta atitude, espero pelo Senhor. Muitas vezes a melhor coisa a fazer é jejuar e orar, pois se a pessoa come demais, fica cansada e não pode orar. Então, ao perceber que está realmente calma, Pode partir para o segundo passo. A segunda coisa que faço é pedir que o Senhor revele a sua vontade através de meu desejo. Deus sempre vem a você através de seu desejo santificado. Agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do seu coração. Salmos 37,4. O anelo dos justos, Deus o cumpre. Provérbios 10, 24. Por isso digo que tudo quanto em oração pedirdes, crede que recebereis, e será assim convosco. Marcos 11, 24. Desejar é, pois, um dos pontos focais de Deus. Além disso, Filipenses 2,13 diz: porque Deus é quem efetua em vós tanto o querer como o realizar, segundo a sua boa vontade. Através do Espírito Santo, Deus coloca em seu coração o desejo, levando você a desejar a fazer a vontade dEle. Portanto, faça a seguinte oração: Senhor, agora dá-me o desejo segundo a tua vontade. Ore e espere no Senhor, até que Deus lhe dê o desejo divino. Ao orar, muitos desejos, desejos lindos fluirão à sua mente. Tenha a paciência necessária para que também os desejos de Deus lhe venham à mente. Não se ponha de pé dizendo, ó, oh, já tenho tudo, e em seguida saia correndo. Espere na presença do Senhor um pouco mais. Satanás também pode dar desejos, mas também os desejos podem surgir de seu próprio espírito ou ser dados pelo Espírito Santo. O tempo sempre é uma prova. Se esperar com paciência, seu próprio desejo e o desejo de Satanás tornar-se cada vez mais fracos, mas o desejo do Espírito Santo cada vez mais forte. Por isso, espere e receba o desejo divino. Depois de meu desejo tornar-se claro, então dou o passo 3. Comparo esse desejo com o ensino bíblico. Certo dia, uma senhora veio a mim emocionada dizia ó oh, pastor vou contribuir com uma grande soma para o seu ministério louvado seja o senhor exclamei assenta-te e conta-me a respeito disso tenho um desejo fantástico de entrar para o mundo dos negócios fiquei sabendo de uma boa empresa e se entro nela vou ganhar muito dinheiro que tipo de negócio é tenho um desejo ardente de monopolizar o mercado de cigarros Tabaco o Senhor percebe, esqueça-se disso, disse a ela, mas tenho desejo, disse ela, um desejo ardente, como o Senhor sempre pregou. Esse desejo procede de sua própria carne. Respondi. Já examinou a Bíblia a fim de verificar se o que estará fazendo é certo. Não. Seu desejo deve ser aprovado pelas Escrituras instruía A Bíblia diz que somos templos do Espírito Santo 1 Coríntios 6:19 Se Deus desejasse que seu povo fumasse ele teria feito nosso nariz de maneira diferente Chaminés devem dar para cima e não para baixo Pense no nariz aponta para baixo e não para cima O propósito de Deus não era que fumássemos porque nossa chaminé aponta para baixo. A habitação do Espírito Santo é seu corpo. Se o poluir com fumaça, então estará poluindo o templo do Espírito Santo. Seu desejo está fora da vontade de Deus. Seria melhor que simplesmente se esquecesse desse novo negócio. Certo homem veio a mim dizendo: Pastor, fiz amizade com uma linda mulher, uma viúva. Ela é terna. Linda e maravilhosa. Ao orar, tenho um desejo ardente de me casar com ela, mas também tenho minha mulher e filhos. Olha, respondi, esqueça-se disso, porque tal coisa procede do diabo. Oh, não, não, não é do diabo discordou ele. Quando orei, o Espírito Santo me disse ao coração que minha esposa não é exatamente o tipo de costela que se encaixa ao meu lado minha esposa é sempre um espinho na carne o espírito santo falou dizendo que essa viúva é minha costela perdida que se encaixará perfeitamente ao meu lado disse-lhe eu isso não procede do espírito santo vem do diabo muitas pessoas cometem esse tipo de erro se orarem contra a palavra escrita de deus então o diabo falará disse-lhe eu isto não procede do espírito santo isso vem do diabo. Muitas pessoas cometem esse tipo de erro. Se orarem contra a palavra escrita de Deus, então o diabo falará. O Espírito Santo jamais contradirá a palavra escrita de Deus. Esse homem não me deu ouvidos, divorciou-se de sua mulher e casou-se com a viúva. Agora é o mais infeliz de todos os homens. Descobriu que sua segunda costela era. Ainda pior do que a primeira. Todos os nossos desejos devem, portanto, serem examinados à luz das escrituras. Se você não possui a autoconfiança de fazer isso, então vá ao seu ministro ou pastor. Depois de examinar o desejo à luz da palavra, dos ensinamentos de Deus, então eu estou pronto para o quarto passo: pedir um sinal de Deus. Tirado de minhas circunstâncias. Se Deus verdadeiramente falou ao coração, então poderá dar-lhe um sinal no mundo exterior. Quando Elias orou sete vezes pedindo chuva, recebeu um sinal do céu. Uma mancha do tamanho do punho de um homem, uma nuvem apareceu. Gideão também pôde servir-nos de exemplo, pois ele também pediu um sinal. Deus sempre me mostrou um sinal de minhas circunstâncias. Às vezes, esse sinal era muito pequeno, mas ainda era um sinal. Depois de receber o sinal, então, o quinto passo e final. Oro até conhecer o horário de Deus. O horário de Deus é diferente do nosso. A pessoa deve orar até que tenha paz real, pois a paz é como o árbitro. Depois de orar, se ainda sentisse inquieta, então o horário não era certo. Significa que o sinal ainda está vermelho. Portanto, continue a orar e a esperar. Quando o sinal passar de vermelho para o verde, chegar-lhe-á a paz ao coração. Então você deve sair correndo. Vá, portanto, com velocidade total, com a bênção de Deus, com a rema de Deus. Milagre após milagre, lhe seguirão. Em minha vida cristã, sempre tenho seguido estes cinco passos, até que Deus tenha confirmado essa maneira de caminhar com sinais e milagres. Estes resultados devem mostrar claramente a diferença entre Logos e Rema. No futuro, você não precisa ficar confuso acerca das promessas de Deus. Quantidade alguma de reivindicação, trabalho, pulos ou gritos o convencerá. Deus mesmo o convencerá, dando-lhe o coração à sua fé. A versão da Almeida, de Marcos 11, 22 23, diz que se a pessoa tiver a fé em Deus, poderá, então, ordenar um monte que se atire no meio do mar. O texto grego, entretanto, diz que a pessoa deve ter a fé de Deus. Como é que se pode ter a fé de Deus? Ao receber rema, a fé que lhe é dada não é sua, foi-lhe concedida por Deus. Depois de receber essa fé que vem do alto, então pode ordenar que montanhas sejam removidas. Sem receber a fé de Deus, a pessoa não pode fazer tal coisa. Se não for por outra razão, você deve estudar cuidadosamente a Bíblia, desde o Gênesis ao Apocalipse a fim de proporcionar ao Espírito Santo o material de que ele necessita para operar quando a pessoa espera no Senhor o Espírito Santo concede-lhe essa fé e ao agir consoante a essa fé grandes milagres seguirão em seu ministério e em seu lar portanto espere no Senhor jamais será isso um desperdício de tempo quando Deus lhe fala ao coração, ele pode, e em segundo, fazer coisas muito maiores do que você poderia fazer no ano todo. Espere no Senhor e verá grandes coisas realizadas por seu intermédio. Deus te abençoe. Esta foi mais uma palavra do pastor David Guichô. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhuma das palavras que têm sido ministradas aqui. Deixe o seu like e não esqueça de compartilhar com as pessoas que você mais ama. Te vejo nos próximos vídeos. Deus te abençoe. Tchau, tchau.